Não sou lá. Bem, eu não sou lá. Muito bom em palavras. Meio, às vezes, é bravo de gostar. Eu normalmente sempre digo que eu sou frio porque eu gosto muito e cobro de quem eu gosto muito. Então, se algumas vezes, né? Se ele é mal, eu não sou mal porque eu sou mal que gosto. E, particularmente, este colégio, estas turmas, são os lugares que eu me sinto melhor. O primeiro pedaço aqui. Magal, pra ver se ela crescia por pessoa. E cresceu muito com a Mariana. PH, pega aí.